da pescaria. Só quero ver você. Só quero ver você. Só quero ver você. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Agora estamos fazendo mais uma pescariazinha aqui na Praia de Redonda. Beleza? É, já saiu 4 peixinhos, saiu 2 roncador e 2 coral branco, galera. E é isso aí, galera. Só resta agradecer a Deus por tudo. Pedir a proteção dele na pescaria da gente, que dê tudo certo. Beleza? Confiar nele em primeiro lugar em tudo. E é isso aí, galera. Varazinha exposta aqui. Pescando com isca de lagosta, galera, novamente. E é isso aí, água limpa, pouco fargaço. E vamos que vamos. Aí, pessoal, os peixezinhos aí, ó. Dois roncador, dois coral branco, galera. Aqui na nossa região nós conhecemos esse peixe aí, pessoal. É esse roncador como coral amarelo. E esse coral branco. E esse outro branquinho aí com um coral branco. Beleza? Saiu esses 4 peixezinhos aí. E vamos que vamos. Puxar a vara ali, vamos miscar. Pra ver o que sai aí pra estar mostrando a vocês aí. Puxei mais uma vez aqui, galera. Saiu um barbudinho. Tamanho até bom, galera. Barbuduzinho aí, ó. Acabei de puxar. Beleza? Vamos pro vídeo aí, galera. Ver se sai mais uns peixezinhos aí pra estar mostrando a vocês aí. Beleza? Vamos que vamos. Barbuduzinho, beleza? E o peixe que bateu na minha linha, galera, naquela hora foi embora. Era um baig, porque ele deixou aquela barba dele no anzol, na linha. Então aqui de novo, isquei, rebolei, pra ver o que sai aí, beleza? A maré já tá cheia. Chegando aqui no pé do morro. Vamos que vamos. Rapaz, o peixe foi embora, galera. Era um bag graúdo, meu. Largou aqui na beira, meu. Tava usando os anzol miúdo. Tava usando um anzol bem pequeno. Até eu perdi o anzol agora, mas eu tô do mesminho aqui, galera. Vou mostrar aqui a você. Tá aqui, ó. Olha o tipo de anzol que eu tava usando, ó. Vocês estão dando para vocês verem aí na palma da minha mão. Um anzol bastante pequeno. Quando eu fui embarcar o peixe aqui no seco, galera, o peixe foi embora. Mas é isso mesmo. A isca arremessei novamente. Vamos ver se bate novamente aí. Tá mostrando a vocês aí. Show.
Acabei de arriar, galera. Tá só roendo. Puxei, né? Saiu um roncadorzinho, galera. Aí, ó. Né, galera? Já tá visgado já, galera. Vou lá, viu? Aí, ó. Perdi um bike graúdo, afrouxou a linha aí. Vou lá. Valeu você, galera. Saiu um roncadorzinho, ó. Show. O peixe bateu, mas não ficou. Não sei se é os anzol, galera. Tem um anzol maior. Mas bateu, mas não ficou, não. Mas vamos ver aí se sai mais alguma coisa aí. Beleza? Acabei de quebrar o lagosta aqui. O outro, ó. A cabeça. Vamos ver aí o que sai aí. Já a gente tá de volta aí, pessoal. Ali, pessoal. Acabei de puxar um bag. E o roncador, galera. Belezinha aí. Valeu. O baiacu acabou de torar meu anzol. Troquei. Remessei e saiu esses dois peixezinhos aí, galera. Valeu. Vamos de volta, galera. Olha o tamanho do bitelo que saiu agora aí, ó. Show. Baguizão, ó. Um, dois, três palmos, galera. Bag bonito. Peguei um roncador e um bag. Tirei, arremessei. Na hora que bateu lá, o bicho pegou, galera. Não deu pra filmar a pegada, mas tá aí feito o resisto aí, galera. Bagzão garantido, ó. Show. Obrigado, meu Deus. Vamos pra pescaria aí, galera. Eu saio mais aí pra estar mostrando a vocês aí. Maré aí enchendo. Show. A navegação aí vindo da pescaria de lagosta, galera. Os barcos aí. Vamos pra pescaria aí, galera. Estamos de volta aí, pessoal. Tava me ajeitando pra mudar de canto. Que os baiacu, galera, tava atorando muito anzol. Arriei aqui bem no sequinho. Olha o que saiu aí, galera. Obrigado, senhor. Olha o tamanho do bruto aí, galera. Na beirinha. Na hora que eu tava me ajeitando pra ir mudar de local, galera, manda os baiacu. Olha o tamanho do bruto que saiu aí, galera. É isso aí, pessoal. Mais um pampo. Muito agradecido a Deus, olha. Show. Obrigado, meu pai. Vamos pra pescaria aí, galera. Pessoal, estamos de volta. Resultado da pescaria de hoje aí, galera. Duas betara, barbudo. Dois coral branco. Quatro roncador. Dois bag. Um pequeno e um maior. E um belo pampo, galera. Show, a pescaria foi muito boa. Esse pampo, galera, bateu na beirada aqui, na beiradinha. Eu tava ajeitando as coisas pra mim mudar de local, que tava batendo bastante baiacu. E ele bateu na hora que eu ia tirar a vara, galera. Um belo peixe. Show de bola, tudo consertadozinho. Falta só esses dois aqui. O pampo e o bag. Fazer os cortes, fazer umas postas e salgar, beleza? Show! E galera, e você que não é inscrito no canal, se inscreva, galera. Deixe seu like aí para fortalecer o canal da gente, beleza? Ative o sininho de notificação, galera, para estar recebendo os novos vídeos aí. Essa praia aqui, que nem eu já falei, a praia de Redonda. Uma das praias de Icapuí, Ceará, beleza? E é isso aí, pessoal. Espero que vocês gostem. Já tô de volta aí pra nós encerrar o vídeo aí. A vara ainda tá aqui na água ainda. A linha. Vou tá retirando agora. Já eu tô de volta, pessoal. Fala aí, pessoal. O vídeo de hoje vai ser esse.
Espero que vocês gostem. Quem gostou já deixa seu like aí, galera, para fortalecer o canal da gente. Quem não é inscrito, se inscreva, deixe seu like, ative o sininho de notificação para estar recebendo os novos vídeos, galera. E é isso aí, galera. O peixe foi esse. Resultado muito bom. Bastante satisfeito. Só resta agradecer a Deus. Mais uma pescaria show de bola. E é isso aí. Fique com Deus. Que Deus abençoe cada um de vocês, a família de vocês. E até outro vídeo, se Deus quiser, galera. Valeu!